Boa noite, eu sou a Raquel, aqui da Arteira, e eu ensino artesãs a pintarem peças de artesanato com acabamento perfeito. Nós falamos sempre no início que a gente faz, nós temos um ateliê de pintura e nós ensinamos as pessoas técnicas, maneiras de pintar e nós procuramos também conversar sobre maneiras de vender, maneiras de ficar mais atrativo para o seu público, essas coisas. Então, hoje nós estávamos conversando, sempre de manhã eu e a Loli ficamos pensando no que nós vamos fazer na live, e hoje nós vamos fazer uma caixa para o Dia dos Namorados. Então, nós pensamos em falar com vocês sobre essas datas que são importantes e nós temos que começar bem antes. A data, eu falei também para as minhas caras colegas que o Dia dos Namorados é mais ou menos médio para nós. Não é assim, nós nos esbaldamos mesmo na Páscoa e no Natal, né? Inclusive, nós já estamos pensando em começar a produzir as coisas de Natal e já está quase na hora. Então, mas a gente sempre produz algumas coisas do Dia dos Namorados. E o que acontece conosco, pelo menos, é que sempre na última hora aparecem pessoas querendo alguma coisa personalizada. Boa noite! Então, assim, quando a gente é artesã e a gente consegue fazer coisas personalizadas, a gente consegue fazer rápido e vender rápido. Então, assim, nos últimos dias, a gente sempre fica aqui preparada para escrever o nome numa caixinha que a gente já tenha pronta. E quando a pessoa chega e nos fala o estilo de coisa que ela quer, se a gente já domina a técnica, fica muito mais fácil para a gente fazer rápido. Capta, então, né, o que o cliente quer na hora. É. Uhum. E quando a pessoa começa a falar, porque as pessoas que vêm comprar não pintam geralmente. Então, elas não sabem te dizer, eu quero a técnica tal. Ela fala mais ou menos o estilo que ela quer. E quando nós já dominamos a técnica, isso fica mais fácil. Porque daí a gente já imagina o que vai fazer e quando a gente já sabe com antecedência o que nós vamos fazer na peça, fica muito mais fácil. Então, isso é só uma breve introdução aqui que eu queria falar para vocês, que escrever nomes faz parte. Se você ainda tem medo de escrever o nome das pessoas nas peças, tem que treinar, tem que fazer um esforço, tem os tags que ficam lindos. Às vezes não tem nada no presente, mas a gente faz, a Leti tá ali produzindo hoje umas 50 tags hoje. Podemos até fazer uma live, né? Sobre essa questão de escrever. Eu vou mostrar aqui porque muitas me perguntaram esses dias, porque eu fiz uma... Nathalie. Um story, coloquei, eu estava escrevendo. Pega ali uma chave só para nós mostrar o escritinho. Pega ali. Enquanto isso, eu vou dando boa noite pro pessoal que entrou no Insta. Só uma tag. Boa noite, Mônica. Ó. Olá, Rosário, Santiago de Chile. Ó, aqui eu escrevi nessas tags. Eu fiz umas 40 tags, mais ou menos, porque quando eu faço uma coisa, eu já faço várias e deixo guardadas para nós termos a opção para usar em placa, para usar no meio do laço, para usar em várias até coisas. Até para aplicar numa peça. E quando, usado, né? E quando vem uma cliente muito especial, que compra bastante, a gente faz uns pacotes mais lindos ainda e botamos as tagzinhas. Pode ser assim, e eu deixo algumas sem nada escrito, justamente para poder colocar o nome da pessoa, que a pessoa vai receber o presente. Uhum. Então, eu usei, muitas me perguntaram, então eu vou dizer, eu uso esse pincel da Keramik. É o da série 303, 30 zeros. Assim, ó. Cada um tem uma preferência. Não estou dizendo que esse é o principal pincel. Para mim, eu prefiro que o pincel seja curtinho. A Leti prefere o pincel, o 2 zeros, que é um pouquinho mais longo. Então, eu indico vocês experimentarem para ver qual que é o que você se adapta melhor. Então, é o da Keramik 303, 30 zeros. Oh. Eu prefiro 3 zeros. Eu prefiro 3 zeros, prefiro porque dois zeros. Eles são iguais, não, o 2 zeros. Zeros, eu gosto. O 2 zeros e o 3 zeros são iguais. Só que o 3 zeros é um pouquinho mais curto.
Pode ser também o da Condor ou o da Keramik. Eu agora ando usando esse e gostei bastante também. Então, vou dar uma boa noite para Roxana. Boa noite, queridas da arte. Pode. Vamos lá, meninas, que nós temos, vamos fazer um trabalho bem bonito. Fiquem aí, não saiam, que nós vamos hoje fazer um trabalho bem bonito e vai ter pesponto. Patrícia, boa noite. Um diferentinho. Deus nos abençoe. Amém. Você Amém. Também, Patrícia. A todas nós, artesãs que precisamos de luz. Isso aí. Eu só dividi o nosso coração no meio. Vai ser uma caixinha, né? Vai ser uma caixinha. Linda. Nós pintamos dentro de azul marinho e por fora com o azul capcode, que é um azul acinzentadinho. Caso você não tenha essa corzinha, é só misturar um pouco do azul, tipo um azul uniforme, que é um azul, com palha e um pinguinho de preto para dar uma acinzentada. Esse tom é uma cor média, é um tom mais neutro. Eu gosto. Sou nova aqui, de Porto Seguro. Bem-vinda! Nós gostamos desses tons, que eles são cores discretas e que ficam muito bonitas com os fundos, como fundos para fazer os stencils. Nós íamos fazer rosa, mas para sair do rosa, eu tinha pensado, né? A Lore deu um pulo ali. Vermelho também. É, mas é que para sair do rosa, não precisa ser tudo rosa, né? E sair do bege também, nós hoje resolvemos fazer essa caixinha no tom de azul. Então, eu separei aqui os stencils que eu vou usar. Eu vou usar um de listrado e um de poá. Eu vou fazer um stencil bem discreto, nada muito forte. Eu vou fazer assim, bem discretinho, de um lado listrado e do outro lado poazinho. Então, eu vou cuidar aqui pra ficar bem na bordinha e depois nós vamos emendar aqui. Então, nem precisa. Se você se sentir mais segura para não mexer no stencil, dá para usar uma fita crepe aqui para segurar. Mas como é um pedaço pequeno, eu não vou botar a fita, eu vou direto segurando com a mão mesmo. Então, eu vou usar esse pincel, esse pituar, que é um batedorzinho da Keramik, que eu gosto bastante, é o 757 número 6, tá? Ele está bem seco, essa é a parte que eu cuido muito. Tem pessoas que gostam de hidratar o pincel antes, eu não gosto porque às vezes a gente começa a bater e ele começa a soltar a água e começa a lambuzar, entrar por baixo, aquelas coisas que acontecem. Então eu vou usar aqui, deixa eu botar mais um. Eu vou usar aqui o palha, que eu já mostrei pra vocês. Acho que dá pra baixar. Pode baixar. Ai, que medo. Ela tem medo de jogar o telefone. Isso. Acho que fica melhor pra visualizar, né? Oi, Irianice. Boa noite. Amo artesanato. Sou de Alegrete. Bem-vinda. Alegrete. Nós vamos usar aqui o palha, que é uma cor... Não é o branco neve. Ele é um pouquinho mais... discreto, assim, não fica tão aberto como o branco. Então, eu já coloquei aqui o stencil. Então, eu vou... Só cuida que aquela lista vai passar por lá. Aqui. Rolete, de olho. Boa noite, Cassi. Boa noite, Cassi. Cassi Flores. Ah, ela tá aqui também. Nossa, Cassi. Boa noite, Deise, Zamar, Analice. Então, Caraca, eu coloquei... Ju. A tinta aqui no pincel e eu tiro bem o excesso. É sempre melhor a gente começar com menos e ir aumentando depois, se você quiser que fique mais vivo, do que já colocar muita tinta e ficar muito forte, muito, muito marcado. Assim. Eu prefiro. Vamos ver. Como esse stencil, o listrado, essas linhas são soltas, então para não correr o risco de. Que no esfregar ele saia do lugar, eu vou fazer batidinho, tá? Alba Campos, boa noite. A Deise compartilha, ela é de Uberlândia. Muito obrigada, Uberlândia. Amigas. Nós contamos com vocês para divulgar o nosso trabalho. Nós estamos aqui sempre pesquisando, escolhendo, nós já temos a peça da semana que vem, da próxima live escolhida.
Vai ser uma linda quinta-feira. Sempre terça-feira tem mais gente, então nós vamos fazer a peça mais linda na quinta. Não só que eu pra queira, dar uma instigada no povo. Não que eu queira que vocês venham todas na quinta de novo, mas eu, se fosse vocês, não perdia. Só pra dar uma chamadinha. É, fiquem ligadas. Quintas, 20 horas, estaremos aqui de novo e vai ser uma peça linda. Decidimos agora na nossa reunião antes da live. Porque a gente fica aqui reunida pensando nas coisas que a gente gosta de fazer. Na verdade, a gente fica reunida desde de manhã, né? Eu e a Lore, desde as 8 da manhã, já estamos juntos. Só sai pra almoçar. Almoça e volta. Eu chego, o carro da Lore já tá ali. Daí hoje eu cheguei, tu chegou depois, né? Ou foi? Junto, eu vi tu passar. É. Por um segundo, eu não roubei tua vaga. É, tem que ser rápido aqui nessa loja. Adoro o sotaque de vocês. Compartilhei com um grupo de mineiras do artesanato no Whats. Ai, que bom. Que legal. Minas tem um artesanato bem rico também, e né? Nós temos alunas de Minas no nosso curso online, né? Foi esse ano que eu fui pra lá, ano passado, eu não peguei aquela feira que eles têm. Ó, eu só vou baixar aqui. De quilômetros na rua. Sim. Eu não vou... Oi, Nari. Vou escorregar até embaixo. Oi, mamis. E a tua mãe tá aí? Ana Tereza, boa noite. Com as crianças. Ah, bom. Pra Leti poder estar aqui, alguém tem que estar com os gêmeos. É, a Leti caprichou, né? Eu lembrei de ti que eu vi uma foto de uns bebezinhos escrito... Eu fui planejado. Eu não. E o terceiro? Nem eu. Bem legal, mostrei outro pro Renato e essa. Coitado do Renato, já sai. Renato, cuidado. Eu vi essa, achei bem legal. Olhem. Planejado. Eu não, nem eu. Que bonitinho. Bem ele, suave, né? É, ele não precisa ficar todo igual exatamente. Pode ter umas partes que fiquem mais aparentes, mais vivo, a tinta, a cor... E umas mais transparentes, tá? Porque nós vamos trabalhar bastante ainda aqui em cima. Até porque a ideia não era fazer chapado, né? É, não é uma coisa que vai ficar as listras muito... Muito... Paleto? É, muito da cor, muita cor chapado. Fechada, né? Chapado. Então, só impressa secadora ali, amiguinha. Só vou dar uma secadinha, porque caso que passe a mão já não acontecer mais. Os stencils nos ajudam muito, eu acho muito bonito, eu gosto de trabalhar com eles. E cada vez os stencils estão mais bonitos, acho que não costumava usar muito, porque eles eram muito feios, né, quando a gente começou. Era. Se vocês, algumas de vocês trabalham há muito tempo com artesanato, vocês devem lembrar. Boa noite, Valéria. Que não tinha muitas opções, assim, de stencils bonitos. E agora... Ai, tá um mais lindo que o outro. Ai, quando a gente vai fazer pedido, né? Eu e a Leti programamos de comprar o mínimo. Sempre o mínimo, né? Só que não. E daí a gente compra milhares. Porque todos são bonitos. É muito difícil escolher. E daí cada vez vem coleção nova, né? E sempre fica um pra trás que a gente acaba querendo. E eu sempre e fico... os velhos, a gente sempre gosta dos mais antigos, é, né? Eu não gosto nem que eles saiam de linha. Eu também não gosto. Fico numa tristeza. Não, por isso que eu disse que às vezes tu comprou, mas ficou um pra trás que tu queria ter comprado, acabou não. Eu queria um de lavandas, o último pedido que a gente fez, e não tinha, né, mas... Emilene dando um oi, meninas. Oi. A Denise que tá nos vendo e colocando mini pérolas em um sapatinho de resina. Adoro fazer isso, Denise. Ai, a Leite é tua parceira, então. Aqui, quando tem essa parte, é toda a Leite que faz. Ai, sapatinho fica uma graça com as pérolazinhas. Nem imagino. Essa ai, fez. Toda tapadinha, lindo. Tenho que mostrar uma hora o teu quadro do Love, aquele. Que tu quase morreu. Ah, Denise, eu li o Love todo em pérola. Sei lá quantos pérola dias. E strass, né? Que eu fiquei fazendo. Um enorme... Vamos recolocar o stencil, coloca... Como não é a tinta que eu coloquei, não foi muito espessa, eu posso só dar uma arrastadinha no stencil que ele não vai sujar, não vai marcar, não vai acontecer nada. Então, eu só recoloco, sempre cuidando pra não errar o lugar, né?
Esses poás também eu gosto bastante. Ele é bem básico, dá pra fazer um monte de coisa. Bem neutro, né? Ele não vai ficar nem masculino, nem feminino. Ai, que amor. Quer dar um secadinho? É, dar um secadinho só pra garantir que não vai acontecer nada. Seca bem rápido, porque a camadinha de tinta é bem fininha. Sempre recoloca, encaixa bem nas bolinhas ou no que seja anterior. A Ana Tereza disse que é lindo esse poá. É, eu também gosto, acho lindo. É, até a gente tava escolhendo hoje qual poá usar e tem um que ele é muito reto, as bolinhas, ele faz não colunas, faz aquele, né, joguinho, sabe? E daí ele fica estranho, ele parece colunas, né? É, uma bolinha em cima da outra, eles não fazem essa do meio. Um desencontro. Boa noite, Silvia. Vão comentando aí, meninas, de onde vocês são. O pessoal do Insta tá interagindo pouco hoje. Se vocês trabalham também na nossa área de artesanato, ou se vocês fazem só por hobby, ou se vocês ainda não fazem e estão começando a querer pensar em fazer. Essa parte aqui é o básico. Isso que eu mostrei aqui do stencil vale para todos os stencils. Sempre usar um pincel seco, com pouca tinta, tirando bem o excesso no papel, para não borrar, não estragar. Então agora eu vou secar e agora que nós vamos começar. Ele tá aí? Tá. Eu não enxergo. Quer que eu diga? Melhor não. Patrícia, a peça já está linda, mesmo estando no básico. Agora que nós vamos Patrícia começar a trabalhar. De Santos, São Paulo. Bem-vindas, meninas. Como eu sempre falo, às vezes com as minhas alunas que existem cores coringas. Cores que a gente pode usar com outras, com qualquer um dos tons que fica bonito. O Spice é uma dessas cores, que ela fica bonita, é um begezinho. E ele fica bonito com rosa, com amarelo, com azul, com verdinho. E ele dá aquele tonzinho envelhecido. Porque às vezes eu observo que tem pessoas que fazem a sombra com cores puxando o mesmo tom e com um tom bem vivo. Isso às vezes não gosto muito, fica meio estranho às vezes. Vai do gosto da pessoa, mas eu acho que para vender, sempre os tons envelhecidos agradam mais. Boa noite, Mara. Então, agora eu vou usar... Esse aqui também é lindo. Ó, Josenilda, boa noite. Sou de Cajazeirinhas. Paraíba. É Paraíba, pode né? Pode ser, tá certo? Bem certo? Uhum. Tá. Eu vou usar esse aqui. Bem-vinda, Josenilda. Esse também é um pincel da Keramik. É um pincel de pelo. Ele é um pincel que não é caro. Qualquer um pode ter esse pincel, né? Nós, no começo, quando a gente começou a pintar, a gente não usava muito esse pincel. Era bem resistente a ele. Nós não sabíamos para que ele servia e que ele ia servir tanto. Nós usávamos mais para limpar as peças, para passar um fundo, para alguma coisa assim. E depois que a gente começou a aprender a fazer a sombra seca e fazer a sombra mais envelhecidinha, nós começamos a usar muito esse pincel. Então ele saiu só da pátina, né? Ele saiu. A Silvia pediu uma ideia aqui, ó. A Rosicléia... Desculpa. Comprei uma caixa meia lua para fazer aquela técnica do xadrez. Como posso decorar a tampa? Tu pode colocar uma tagzinha em cima. Faz Rosicléia, o xadrez, faz a sombra, faz o pesponto que eu vou ensinar aqui. E depois pode botar uma tagzinha com laço. Técnica do xadrez, dá até pra usar um poá em cima. Em cima do xadrez? Não, ela quer uma ideia pra decorar a tampa. Mas ela não fez um xadrez na tampa? Pra fazer... Tu vai fazer o xadrez na caixa ou na tampa? Entendi que ela vai fazer na caixa e pedir uma ideia pra tampa. Enquanto elas estão discutindo a ideia, eu vou dizer um bem-vindo aqui pra Rosicléia, que é de Curitiba. E oi, Cleuzinha. A Cleusa Peruso. Oi, Cleuzinha, querida. Elas não decidiram o que elas querem fazer. Tô pensando. Qualquer coisa, depois me chama no direct que a gente conversa. Pra mim entender bem o que tá que fazendo é. Só um puxadinho de fora pra dentro. Assim, ó. Hoje nós estávamos até vendo um vídeo e tem pessoas
Não estou dizendo que é certo ou errado, cada um faz como prefere. Mas sempre a sombra eu faço puxando de fora para dentro. Porque se tu vai de dentro para fora, vai ficar aquela marca. Então, sempre vindo de fora para dentro, em movimentos circulares. Algumas partes a gente faz um pouquinho menos, um pouquinho mais, não tem problema. É para ir definindo a nossa sombra. Ó, Silvia disse que vai fazer o xadrez na parte de baixo. Ah, só por dizer que ela tinha razão. Eu conheço bem a minha leitora. E a tampa? A tampa, se for uma caixa pro Dia dos Namorados, dá para usar em cima aqueles guardanapos das rosas vintage, fica lindo, né? Ah, fica. Daí lindo. Só faz uma sombra, põe um lacinho, fica bem. O guardanapo é legal. Bem bonito. Ó, eu vou colocar aqui bem pertinho para vocês verem. Pouquinha tinta, pincel bem seco e a gente só vai fazendo em movimentos circulares. A cerdinha pode escapar um pouquinho para fora da peça? Pode. Não precisa fazer muita força, encosta e vai girando. Ele vai só dando uma sujadinha. Vai dando uma sujadinha. Nos chama depois, Silvia, pra gente trocar uma ideia, de repente tu manda foto. E eu vou fazer a mesma coisa aqui, onde divide um lado poá e um lado listrado. Vem dizer xadrez, porque é, com ele. Tira o excesso. Por isso que eu não gosto de usar pincel úmido, porque ele começa sempre a soltar uma água fora do horário. Agora eu vou fazer daqui pra cá, depois eu vou virar a caixa e vou fazer ao contrário. Pra marcar essa divisão aqui da peça. Ó, sempre outra coisa também que a gente tem que observar, quando a gente vai fazer a sombra, sempre a gente pode ir virando a peça pra facilitar o nosso trabalho. Elas estão conversando aqui por trás. Me atrapalha. Tá? Então, essa parte já está pronta. Essa é a primeira sombra. Agora, nós vamos fazer com o Hal Ambert. Vou virar aqui o guardanapinho. Não precisa trocar de pincel. Desculpa, para não ser... Não precisa trocar de pincel e nem lavar o pincel. A gente usa o mesmo pincel, só tira bem o excesso aqui no guardanapo. Põe a pontinha e agora eu vou usar o marrom bem escuro. Hal Ambert, que parece um café. É um marrom escuro. Essas cores têm presença confirmada nas lives mais do que as lives, eu acho, é, né? Porque Hal, Spice, ela não sai de cima da mesa. É, essas não três cores. Dá, né? Não tem como. Ó, a Silvia disse que vai fazer o costurado também, que nem tu fez no cachepô. Vai tentar. Eu vou fazer um costurado hoje aqui, outro costuradinho. Todo mundo amou o costuradinho, né? É uma graça mesmo. A Ana tá falando, essa cor é quase o ocre ouro? Não conheço esse tom. Você vê que amou aquela técnica. Comprou a caixa meia lua só pra ela. É, eu adoro os costuradinhos também. E dá um toque. Silvia, tu é de onde? Não me lembro, a Silvia sempre tá nas lives. Ela já falou, mas eu esqueci. A Silvia sempre... Faz tempo que ela participa. Acho que tu dá um guardanapo, porque ela tá limpando o papel. É, eu já dobrei, tá aqui, ó. Elas economizam, gente. Não, conta. Tava pronta ali pra ti, bucuda. Ó, tu viu, tava prontinho. Campinas, sofro, ela é. Ai, eu sofro, tudo pronto ali. E vou fazer também... Não fico sem vocês. Ah, sim. Quando a gente for pra Mega, vamos se encontrar. Faz assim pra ela. Ai, nós tava falando. Leti, faz uma betadinha lá, Leti. Faz assim com o meu Murilo. Nós estávamos falando antes que tanta coisa que a gente pode fazer, né? E tem pessoas aí sofrendo, tristes, porque não sabem fazer nada, não procuram aprender nada, né? Nós, se trabalhar todos os dias das 8 às 8, não vamos conseguir, né? Não, porque a gente vai continuar inventando mais coisa ainda, né? Vamos ter um
prazer conhecer vocês na Meca. E eu sinto combinar. Falta também de vocês, quando não estou aqui. Nós vamos fazer com a Raquel, que nem tinha aquelas excursões que ia para os Estados Unidos, aqueles intercâmbios, que daí tinha assim na cabeça. Para não perder com a bandeirinha, assim, né? Mas eu vi lá na Mega, tem gente que vai de camiseta, tudo igual, uniforme, para não se perder. Nós então vamos de vestido de preto. Pronto. Vocês não vão localizar super fácil. As cuias vai ser fácil de achar, né? Então tá, agora pra quem não estava nas outras lives, eu vou mostrar o pincel que eu uso pra sombra. Eu uso esse pincel chanfrado, também não precisa ter todos os tamanhos de pincel. Eu uso praticamente só esse tamanho, ou 14 ou 16. Esse pincel da Keramic 331, número 14 ou 16. Eu gosto desse pincel, acho ele nem muito mole, nem muito firme. Ele é médio. E ele dura bastante, então eu uso sempre esse pincel. Às vezes, as minhas alunas aqui no presencial vão fazer um detalhezinho pequenininho. Ai, pro esse pincel grande. Tem alguém falando ali que eu não consigo. A Salete também, aqui, ó. Caixa meia-lua, no que eu conseguir, vai vir aqui fazer. Eu ia tirar a foto, mas peraí que eu já... A Salete. Então... Também penso assim, quando não tenho o que fazer, eu invento, não sei ficar parada. Nem eu. A Luciana tá falando aqui no Insta. Eu ainda gostaria de fazer... Tem, sim, muitas coisas a fazer. Eu iniciei na pandemia com peças de MDF. Nunca tinha pintado nada. Tô adorando. É isso aí. É muito bom. Vicia, né? Quer outra lojota? Não, parece essa. Assim, ó, tem o mantra da sombra, pra quem não conhece, que eu falo que as alunas já sabem e depois vira... A gente dorme. É, eu sei quando elas não fazem, porque eu já sei exatamente os movimentos que elas têm que fazer e às vezes elas não fazem e depois, ai, pro, não deu certo. Tira o excesso de água, não é toda a água, é o excesso. Coloca a ponta do pincel na tinta, ó. Coloca a pontinha do pincel, a ponta mais bicudinha, na tinta, espalha, encosta de novo no papel. Quando a gente encosta no papel, ele tem que fazer um degradê e terminar em zero. Então, e daí aqui da borda, a gente tem que cuidar também para o pincel não sair todo para fora, porque senão não vai ficar nada na peça. O degradê, vamos ver se dá pra enxergar. Ele começa com bastante tinta e vai ficando só água. Mostra ele no Instagram também. Vamos ver se aqui aparece melhor. Sua didática é excelente. Obrigada. Eu adoro ensinar. Lava bem o pincel, tira o excesso de água, põe a pontinha na tinta, espalha. Quando espalha, não pode subir com o pincel que suja todo ele e ele não é para ficar todo sujo, é só mais a ponta. Porque daí a tinta desce pro resto do pincel naturalmente. E daí que ela faz aquele degradê da sombra bonita que não fica aquela marca. Ficou friso. É, porque quando ficou a marca, pega um paninho úmido e limpa. Faz um novo. Foi tu que me jogou de tudo. Que a minha manguinha tava suja. Tira o excesso, põe a pontinha, espalha, encosta. Elas falam porque eu não consigo ter meu avental limpo e nem as minhas manguinhas limpas. Mas é que eu não fico cuidando disso. É que sujou até aqui. Acho que essa manguinha tem duas, três lives. Eu não sei por que querem que eu não suje nada. Tá, eu fiz toda a volta. Agora vamos secar. Agora eu vou fazer aqui no meio, vou fazer para um lado e depois para o outro lado. Então, lava o pincel, tira o excesso, põe a pontinha na tinta, espalha, encosta. Ó, eu apoio aqui o dedo, que fica mais fácil pra gente não sair do lugar.
Tá? Nem vou secar, porque eu não vou encostar bem. Ficou bem retinho. Tira o excesso de água, põe a ponta na tinta. A Silvia disse que se teu espalha, espalha, pegou. Agora espalha, espalha, virou encosta. Automático também. Ó, encosta aqui o dedo. Eu acho, pelo menos, que pra gente dominar o sombreado, tem que aprender a sentir a quantia de água e de tinta. Uhum. Não pode ser um pincel encharcado, que tu vai colocar e vai escorrer água ali. E não pode ser um pincel seco. Ele tem que estar úmido, que a tinta consiga fazer o seu caminho ali no pincel para ficar um degradê. E a quantidade de tinta também. Então, depois que pegar isso, é muito... treinando, né? Sempre água limpa. Sempre água limpa, lajota limpa e o papel de preferência que não esteja encharcado. Esse aqui não tá aí. Tipo esse negócio. Eu fiquei olhando. Tá. Teu mano, Nilmar. Oi, mano. Nós preparamos... Quer pintar também? A mano ensina. Nós preparamos também uma tagzinha. Valéria, porque... qual pincel que você quer? Desculpa, Raquel. Valéria, eu quero esse pincel. O da Keramik de sombra. De sombra. 331, número 16. Qual a medida do coração? Tem uma reguinha ali, ó. Pequena. Uns 20... 25. É. 25. Exatamente, 25. Um sonho, velho. Esse aqui é um papel roller. Se vocês não viram a nossa aula ainda de tags, são tags lindas que a gente faz. A Leti vai fazer várias milhares. Agradeço. É um papel. É um papel que a gente consegue cortar com a tesoura. Então, qualquer molde, tamanho e modelo que você queira, você mesma pode fazer. Então, a gente não fica na dependência de ser uma tag de MDF. Então, o tamanho certo. Ó, então, depois a gente vai colar aqui e vamos botar um lacinho, vai ficar uma gracinha. Sim, então, que der, quero fazer seu curso, a Silvia. Em breve, nós abriremos vagas novamente. O preto. A Cassi disse que é muito treino. Mas é fácil, não é? Eu sempre falo que é fácil, não é difícil. Que susto. A Leti tentando jogar tinta no mesmo banquinho. Não é difícil, é só uma questão de treino e da pessoa ter disposição de repetir. Quando a gente erra e quando não fica exatamente como a gente quer, a gente tem que pensar que é um processo. Então, a gente está começando... Eu pinto há mais de 23 anos, então é lógico que eu já faço isso de olho fechado. Mas é que no começo, se vocês vissem as minhas pinturas, vocês iam ficar bem animadas. Que porque merda, ninguém sai pintando, fazendo técnicas assim facilmente. A gente sofre um pouquinho no começo para pegar o jeito, que nem eu disse, tem que conhecer o tipo de pincel, a quantia de água, a quantia de tinta e depois as coisas vão ficando mais fáceis. Então, agora eu vou deixar aqui preparado para nós fazermos o pesponto. Eu fiz esse pesponto numa outra peça, no banquinho, que todo mundo gostou. Então, aquele eu fiz os buraquinhos onde eu vou passar a linha, eu fiz com um stencil. Porque eu queria fazer a linha mais grossa, como se fosse uma fitinha. Agora eu vou fazer menorzinho, então eu vou fazer com a bundinha do pincel. A Cleusa perguntou se tem esse papel duro. O roller? Tem. Não sei se tem ainda. Tem? Tem. Tem, Cleusa. Agora eu lembrei, a Raquel falou no começo, quando a gente faz, os primeiros chuviscos que eu fiz, parecia uma chuva de pedra. Não, e o poá... Tem que ir testando, tem que ir testando. Às vezes eu dizia para as alunas, faz um poazinho, quando eu virava, virou um sarampo, cheio de bola por tudo, e bolas diferentes, de tamanho diferente. Tudo tem um padrão, né? Eu sei, tu pode dar uma diquinha também. Como é que faz as bolinhas aí? Sim. Ah, se não tem o boleador, né? Ó. Não tem, né? Eu gosto de fazer com a bundinha do pincel. Então, aqui eu peguei a tinta preta e agora bota... Deixa eu boto aqui. Não, vai que cai ali. Que a gente sujou. Ó, coloca a bundinha do pincel, pinga. Coloca a bundinha do pincel, toda vez tem que molhar na tinta, né? Todo mundo tenta continuar. Todas tentam.
procura manter separa a distância. Separa um para mim, eu quero. Pode deixar. Cleusa. Cadê? O que ela quer? Deixa eu ver se é a Cleusa mesmo. Ah, o papel rolê. Ah, bom. Tá? Então, eu não vou fazer toda a volta para nós não ficar aqui demorando muito, que eu sei que as e pessoas... E demora um pouquinho para secar também, né? É. Então, eu vou deixar a Leti secar aqui para nós. Enquanto isso, eu vou mostrando aqui outra coisa. Só um minutinho. Pera. Não, eu só vou mostrar aqui, depois eu troco a porta. Ah, tá. Ah, tu quer mostrar um. Assim, ó. Quando eu falo para minhas alunas, quando a gente vai fazer um poá, ou a gente vai fazer os buraquinhos para depois passar a costurinha, bota e pinga. Bota e pinga. Para todas ficarem do mesmo tamanho. Porque a bundinha do pincel a gente pode usar também para outras coisas, ó. A gente pode fazer um acabamento de uma renda, de alguma coisa. Sem molhar o pincel, ele, as bolinhas vão diminuindo, ó. Porque a tinta vai acabando e ela vai ficando menor. E também a gente pode encostar o pincel e puxar. Daí a gente faz esse tipo de arabesquinho. Então, para fazer os costuradinhos, põe na tinta, coloca. Põe na tinta, coloca. Põe na tinta, coloca. E outra coisa que eu falei também, que quando eu falo do poá, às vezes as alunas fazem um monte de bolas. O poá tem uma lógica. Então, a gente faz as bolinhas e na carreira seguinte a gente intercala e deixa mais ou menos a mesma distância. Não precisa marcar, mas a gente tem que ter uma sequência, né? Pra não ficar tudo muito misturado, muito atrapalhado. Quer que eu bote pra cá, Cezinha? Isso é só um adendo. Agora eu vou fazer uma pátina... Eu vou fazer uma pátinazinha... Palha aqui nessa parte de baixo da caixa, só para dar um tonzinho, e depois eu vou fazer a sombra. Eu não sei se eu vou terminar essa parte de baixo, porque a Leti, só ela terminar lá, nós já vamos fazer o pesponto. Ó, quando eu falei da utilidade do pincel, desse pincel, é que ele serve para fazer várias técnicas. A gente faz o jeans, a gente faz as sombras, a gente faz tudo com esse pincel aqui. Quando a gente vai fazer essa técnica só de fazer... Dar uma patinada na peça, só tem que cuidar para não começar do meio para a ponta. Às vezes dá uma batidinha ali e fica uma marca. Então sempre começar desde o iniciozinho da peça... E puxando o pincel até o fim, mantendo a pressão. Se vocês quiserem fazer alguma pergunta, algum comentário, eu às vezes não enxergo e às vezes passa alguém aqui que a gente não responde. A Silvia disse que tem dificuldade também na vista. Tem uma certa dificuldade, mas não desanimo. Vou tentando até conseguir. Sou teimosa e persistente, perfeccionista. Ah, você faz quanto? Parece eu lixei e pintei de novo. Olha a rainha. Não, agora eu não faço mais. Tanto. Mentira. Não, desmanchou uma blusa hoje, porque o ponto tava diferente embaixo. Ai, como vocês são cagueta. É, vocês ficam meio cuidando aí, eu entrego todo mundo. Olha, tia. Manda, por favor. Já pego, peraí. Uma missão aqui. E isso que a gente tá fazendo... As técnicas, sempre eu digo para as minhas alunas pensarem no que mais a gente pode fazer. Então, esse tipo de técnica a gente pode usar numa lata, a gente pode usar num vidro, só passar o primer e depois pinta e segue normal. Então, o meu pincelzinho fininho deve estar por aí. Esse? Uhum. Então, agora eu vou fazer aqui o costuradinho. Eu vou fazer hoje um bem fininho, vou fazer com palha. Então, deixa eu botar aqui que todo mundo enxerga, ninguém tá vendo. Aqui. Pra fazer as linhas finas, sempre a gente usa o pincel úmido, molhadinho, mistura tinta, ó,
sempre puxa a tinta de fora para dentro. Não precisa colocar o pincel lá no meio e fazer aquela mistura. Dá uma puxadinha, dá uma misturadinha, que ela fique uma tinta bem fluidinha. Dá uma giradinha, que daí junta bem os pelinhos do pincel. Ó, e agora a gente vai fazer... Ah. Tu tá com a mão na frente nesse aqui, ó. Espera que eu vou levantar. Ali, deixa eu ver. Tá na mesa. Não faz mal, espera que eu já... Deu. Acho que o azulejo deve estar úmido embaixo. Tá, mas não faz mal. Já saiu, né? Uhum. Ó, eu vou mostrar aqui, ver se tá aparecendo bem, ó. Agora sim, tava com a mão na frente. Pro traço não ficar grosso e não ficar, a gente encosta, mantém a pressão e puxa até o outro buraquinho. É só até a metadinha da bolinha, né? É só até a metadinha da bolinha. Como se estivesse saindo de dentro. Como se estivesse entrando e saindo. A tua manguinha ainda tá suja. Ah, é a tua manga que tá suja. Mas é, tá suja porque você sujou a mesa. Eu queria. Peraí. Não, acho que deu, né? Falei. Só ergue pra cima um pouco pra não ter perigo de sujar mais. Deu? Deu? Acho que sim. Oi, tá. Tere. Então encosta no meio da bolinha. Tô pintando e faz também, parabéns. Volteadinho, não reto. Que daí ele fica estranho, não parece uma costurinha. Bota bem de pertinho assim pra ver. Ó, e em cima da sombra parece muito mais. Se a gente faz esse filetezinho colorido, dá pra fazer o coloridinho e depois passar um bem de leve clarinho em cima, um palha. Certo? Então, eu vou deixar pra fazer isso depois, porque... As bolinhas demoram para secar, e daí a leite vai demorar muito lá secando. Então agora nós vamos finalizar essa parte, e depois eu termino as bordinhas. Tu cola aí, enquanto eu faço o laço. Eu vou fazer aqui um lacinho. Nós vamos usar um... É pincel filete? É. Chama de liner também, né? É. Ó, eu vou fazer aqui um lacinho simples. Faz um Lzinho, junta no meio. Deixa eu só cortar a perna. Vou dar um nozinho e vou deixar um pedacinho do... Como é que é o nome desse? Rami. Rami. Depois eu te dar uma arrumadinha na fita. Ó, pronto o lacinho. Ficou cola quente? Só não vou colar agora porque tem que passar o verniz, né? Ah, aí tem que fazer as bolinhas. Eu só vou mostrar aqui pra vocês. A leite colou ali com a cola rápida, a nossa tag. Depois nós vamos botar aqui o lacinho. Ainda bem que aproximou, aí deu pra ver melhor. Sua câmera fica longe e ruim na vista. Dá pra ver direitinho? Viram tudo? É, as bolinhas ali. As bolinhas e os... Viu que não é bem reto, Silvia? Mal, mal curvadinho, né? É, dá uma curvadinha, fica bem parecendo uma linha mesmo. Outra hora eu vou mostrar o cruzadinho lá também. Lá no Face ele aparecer melhor mesmo. É, tem outros que a gente faz. Hã? É, não colou direito. Ah, depois aqui eu te colo. Aqui enquanto ele tá falando. Deu agora pra ver direitinho? Uhum. Então a nossa caixinha vai ficar assim. Com o tapinho aqui em cima. Que amor! E depois nós vamos só envernizar, terminar o pesponto e colar o lacinho aqui. É isso?
assistente. Botar uns bombonzinhos, sei lá. Dá pra colocar um papel de seda, uns bombonzinhos. Bom, um papel de seda vermelho pra dar... Fica lindo, né? Ah, esse aqui que eu usei. Deixa eu mostrar só um pouquinho. Eu não mostrei como eu fiz a tag, mas eu usei esse stencil aqui da LitoArte, que eu uso bastante esse stencil aqui com as palavras. Tem love, family, moments e believe. E eu fiz ele em relevo com a massa corrida. Eu tenho também live sobre isso e fica muito legal em relevo. Isso? Isso. Isso aí. Terminamos com sucesso. Compartilhem com as amigas. Nos mandem mensagem, coraçõezinhos, que nós gostamos. Aproveitem as datas para faturar. Às vezes começa como um hobby, o artesanato, e depois ele pode muito bem virar uma profissão. Nós estávamos hoje falando com uma aluna online nossa, eles estão fazendo um projeto numa prefeitura. Então, nós estávamos falando da importância que pode ter isso na vida das pessoas. Porque uma coisinha muito simples, que não custa nada, como uma latinha, como um vidro. Por isso que eu sempre faço esse tipo de materiais aqui também, porque pode virar uma fonte de renda. E nos momentos que a gente vive, que tem pessoas que precisam ter uma fonte extra de renda ou precisam ter uma renda única às vezes, dá pra gente fazer isso. A rua mais movimentada do mundo hoje é as redes sociais, são as redes sociais. Então, não fique tímida, poste, divulga seu trabalho. Sábado nós fizemos uma live shop de vendas, foi a nossa primeira. É uma outra opção que está se abrindo, né? Porque tem pessoas que não estão mais indo em lojas, às vezes estão em casa. Então, a gente oferece o nosso produto. Então, tem várias formas de vender hoje em dia. São novos canais, né? São novos canais. Só que, para a gente chamar atenção, nós temos que ter produtos variados e temos que ter produtos de qualidade. Sempre vai ter pessoas que gostam do artesanato, certo? Então... Silvia despediu para ensinar a fazer as tags. Já tem uma live tem das uma tags, linda, mas eu acho que a gente pode fazer mais uma, né? Sim, tem muita gente pedindo. Uma, as tags são muito bacanas, a gente adorou fazer. Também. E é bom que também a gente reaproveita muitos materiais, né? Ó, a Leti tá ali com tudo cortado. Ela vem mostrar agora. Cortei, que nem a gente fala, tipo, cheio coisa hoje, tem ó, baixo custo, né? Então, um para quem tá começando, vale a pena. Olha, tem vários tipos de materiais que dá pra valer a pena. Não, mas que nem nós estávamos falando hoje, né? Do custo que é pra começar, às vezes, o material. Então, vale a pena. Ó, isso aqui é só restinhos de guardanapo, que nós temos uma das... Sim, uma das pastinhas. Uma e dá das pra pastinhas. Usar todos esses restinhos nas tags, né? Tudo isso aqui a gente pode usar nas tags. E fora o resto dos papéis. Tem aqui, inclusive, pedaços, né? Sim, pedacinhos pequenos. É tudo pedaços. Pedaços aqui não tem nada inteiro. Oh. Esse aqui ficou lindo. Nunca Mas ó, olha esse pedaço aqui. Cara, tá amassado. Mas ó, dá pra uma tag, ó. Dependendo, faz duas tags. Faz duas tags, ó. É tudo retinho. E depois a gente passa eles, né? Fica bem retinho. Então, sempre guardem tudo que sobrar, que sempre a gente aproveita. Até porque isso é custo, né? Então, sim, quanto mais a gente conseguir aproveitar o material... Eu reaproveito 3 e começo 4 novo. Daí eu não consigo ter essa mala aqui de papéis. Não entendi o que aquela moça falou. Vamos ver se eu consigo. Tá. Que dá. Ficou atrasado? Sério? Sim, vai ficar gravado. Fica salvo. Todas as nossas lives estão salvas. Desatualizou o meu aqui. Também guardo todos os pedaços. Sou a rainha das sobras. Mas nós também. Super tecido também. A gente tem uma maleta de tecido. De papel discreto, então, meu. E eu tava hoje revisando na minha memória como que eu forraria ela de tecido aqui dentro. Que a minha pro Leti me ensinou. Lembra que lindo que fica? Fica lindo de tecido. Peçam pra Leti ver se ela dá uma aula de forrar a caixa dentro de tecido. Fica muito... Pra Leti. Mais de uma. Pra Leti. Oi, tio Álvaro. Oi, tio Álvaro. Hoje... Não tá aparecendo o rosto da Raquel. Eu achei pra mostrar os papéis, por isso. Oi,
Já estamos encerrando. Foi muito bom ter estado aqui com vocês. A gente se diverte muito, né? Sempre. Nós gostamos, nós somos um trio ótimo. Nós somos um trio que se encaixa perfeitamente nas ideias e na maneira de pintar. Então, se vocês se afinam com a nossa maneira, nos acompanhem, nos sigam. Deem uma olhadinha nos nossos vídeos, que nós já temos muitos, faz mais de um ano, né? Faz um ano? Um ano. Eu acho. Faz um ano que a gente faz live 2 vezes por semana. E eu já fiz 4 vezes por semana. Então, deem uma olhadinha nos nossos vídeos lá de trás. E depois, qualquer coisa, é só entrar em contato conosco, que a gente, qualquer dúvida que vocês tenham, a gente pode ajudar. Sim. Silvia, fica lindo fazer as composições de tecido com papel. É. Eu adoro. Nas tags, a outra a gente fez, lembra? Uhum. Era papel e tecido. No eu lado. Adoro usar com tecido. Essas tags eu vou fazer, Silvia, depois a gente vai postar pra te ver. Com tecido, com papel, com guardanapo, com o que tiver. É. O que tiver de sobra. É, quem sabe um dia a gente acabe, diminua um pouquinho, né? Não tem como. Certo? Tá, uma então, boa noite. Mandem um coraçãozinho aí pra nós, curtam. E compartilhem. Para mais pessoas poderem participar desse grupo que é tão incrível, o nosso grupo das arteiras. Certo? Muito obrigada pela presença de todas. E até quinta-feira, não percam quinta-feira, se vocês querem um conselho. Nem sei se vou deixar isso salvo, aí. Inclusive. Vou pensar. É, vai ser uma peça linda. Então, até quinta. Até quinta. Beijo, tchau. Até a próxima.